senhora gostava disso. Eu puxei no rabo dela. A sua vida. Eu falei pra ele, eu disse, eu não ter nada de Finalmente conseguiu o que queria, né? Um tic-tac de menta. Olha que alegria. Né? E os biscoitinhos recheados, e o clube social de queijo. Que o karma. Peraí, Ângela, espera. Por que você não ajuda a botar as coisas, hein? Porque eu estou filmando. Cadeira, vou botar. Colocar os ovos aqui atrás, perto do sol. Dá licença. Obrigada. Boa, pai, que agora atrás dela disso. Aqui ela. Como é que abre aqui? Lá dentro tem alguma iluminação que faz os olhos dela funcionar. Lá dentro tem algum... Sério, porque olha os olhos dela. Ó, nas fotos aparecem os olhos dela. Eu acho que é a câmera, alguma coisa. Aqui, ó, aparece se você colocar bem perto, mas parece que é uma minha. Bota bem pertinho. É, maybe. Depois dessas compras é só dormir. Que é isso, baby? Ih, um boneco que peida. Só acha o quê? Não é de assustar? Eu estou impressionada. Pronto. Está indo pra casa. E é bem pertinho de casa isso aqui. Estava na Frangolândia. Daqui a pouco o pessoal está sequestrando os furby para pegar resgate. Furby. Ah, é um furby? É um furby. Fala furby. Furby. Pronto. Furby. Ela tá aparecendo as coisinhas dela ali. Ela acordou. Pronto, dormiu.